Tudo preto para você aí, né? Mas está no ar do LZ Notícias, né? Hoje, segunda-feira, dia 25/3. E a gente vai destacar aí muita coisa na segunda-feira, né, gente? Final de semana foi agitado aí pela região. Hoje a gente traz como destaque no primeiro bloco, três homens foram presos por tráfico de drogas. E a Câmara Municipal de Junquerópolis aprovou aí repasse de verba para entidades assistenciais. E uma mulher foi presa em Junquerópolis aí por ponto de tráfico, né? Aliás, ela foi presa em Junquerópolis, mas o ponto de tráfico foi desmantelado em Dracena. Essas e outras notícias você acompanha agora aqui no Jornal da DLZ. E aí eu começo falando do churrasco em prol da Casa da Criança de Dracena. É o churrasco, né, beneficente, ele foi realizado aí no sábado, lá no Salão dos Vicentinos, no sábado dia 23. Aliás, agradecer aqui o vereador e também jornalista Cláudio José, que foi quem nos mandou a matéria. E por lá, a Edilaine Gatti ganhou o prêmio de R$5.000, aí, ó, sortuda que levou 5 pila para casa no sabadão, e essa, o sábado dela foi feliz, hein? Com certeza, 5 mil não é para qualquer um, não. É, esse sorteio aí foi realizado lá no jantar. A Lourdes Takeshita também ficou com um móvel retrô. A gente tem a foto do móvel aí da Lourdes. Tá aí a Lourdes com o prêmio também. O móvel retrô que ela ganhou. E o Aparecido Gazani ganhou também uma das telas sorteadas. Tá aí o Aparecido no momento aí em que recebia as telas. Os prêmios, eles foram entregues pelo presidente da Casa da Criança, o José Paulo Teixeira. O presidente da Loja Maçônica Patriarca da Independência, né? O Essivaldo Pereira. E também pela Leila Fontana da Silva, que é a dirigente do Clube das Acácias. A Leila, né, que se tornou a presidente regional e do Conselho Regional de Contabilidade também. Tá aí os prêmios que foram distribuídos lá. Muita gente participando aí, toda a renda em prol à Casa da Criança. E são abertas as inscrições aí para o primeiro Antologia de Literatura na Nova Alta Paulista. É, começaram aí na terça-feira. Aliás, começam na terça-feira amanhã, né, gente? Então, Na sexta-feira passada, a Prefeitura de Dracena, ela realizou uma reunião aí para debater essa primeira antologia de literatura da Nova Alta Paulista. Né? Tinha representantes aí da Secretaria de Cultura e Turismo de Dracena, você vê na foto aí a galera, né? A Isabel Castanha ali, da Fatec Adamantina, a produtora cultural Zeni Benetti, os representantes da Prefeitura de Pacaembu, de Tupi Paulista, de Santa Mercedes. A proposta do projeto é reunir em uma publicação as crônicas, contos e poemas, né, de escritores que têm algum vínculo com as cidades da região. A ideia é resgatar as memórias aí e as percepções do cotidiano aí, e a caracterização, né, cultural, e social, e econômica, política e geográfica da nossa região. Para se inscrever, né, o autor deve ter 18 anos, tem que estar completo os 18 anos, tá? O projeto ainda também busca estimular a literatura regional e valorizar o patrimônio aí do material, né? Proporcionar a visibilidade desses materiais, né? Desses trabalhos que são feitos aqui na região, né? Por meio de lançamentos aí, do evento, vai ser divulgado em todas as mídias e disponibilizado também impressos nas bibliotecas municipais. Então, tudo aquilo que for publicado aí nessa antologia vai ficar aí para a galera poder curtir. A ideia é que a biblioteca faça uso desse material. Os autores, inclusive, terão aí as suas obras publicadas ao longo dos anos, né, que tiveram as suas obras publicadas, eles vão ter os seus trabalhos aí compilados para que mais pessoas tenham acesso, então, segundo o secretário de Cultura aí e Turismo, o João Paulo Benigni.
Os interessados em participar e saber mais sobre essa primeira mostra de antologia aí da Nova Alta Paulista devem procurar a Secretaria de Cultura e Turismo de Dracena, né, que fica lá no prédio do SEDRAC, na Avenida José Bonifácio, 950, ou pelo telefone 3821-4049. As inscrições, né, começam aí a partir de amanhã e seguem abertas até o dia 31 de maio. A Prefeitura Municipal de Dracena, através aí da Vigilância Epidemiológica, ela está informando que vai ser realizado nos dias 26, 27 e 28 de março a nebulização ambiental, né? Será a partir das 6h30 aí, nos seguintes locais: da Rua Vendramin até a Rua Adolfo Cavalieri, da Rua Ipiranga até a Avenida Washington Luiz, né, abrangendo aí partes dos bairros Jussara, Metrópole e também do centro, né? Todos estes locais aí que vão passar a nebulização, gente, será realizada uma visita aí e uma arrastão de limpeza. Então, aliás, esse arrastão já começou na sexta-feira, né? Ele prosseguiu aí no sábado, começou na sexta e continua aí hoje, amanhã e até a quarta, né? Aí a ideia da prefeitura aí, junto com a Indaep, é recolher todos os materiais que sejam aí propícios, né, à formação de focos de dengue. Então, os agentes vão entregar folhetos aí informativos para os moradores, falando aí das seguintes instruções, né, para manter porta, janela aberta, né. A ideia é facilitar, gente, que a nebulização aí, que o veneno, né, chegue para dentro de casa. Porque tem muita gente que, quando vai passar a nebulização, tranca a casa. Aí não adianta, né, pessoal? O veneno é para atingir todas as esferas aí de cada residência, para a gente não ter mais problema. Né, ainda pede-se para guardar alimento, né, água, essas coisas de consumo. As coisas comestíveis, gente, tem que ficar ali guardadinho, né, para não ser aí também nebulizada junto com as residências. Ao todo serão 87 quarteirões que vão receber a nebulização aí, né, e esses locais aí foram escolhidos de acordo com a concentração do maior caso de dengue nesse ano. Então, vai começar pelas regiões que são mais afetadas. A galera que vai passar aí, pessoal, quando vê o pessoal da nebulização passando, já, né, se organiza aí para deixar tudo certinho, para que o pessoal possa passar aí. A gente sabe que a dengue tem atacado aí bastante a região, e Dracena não é diferente, né? Tem cada vez mais casos, a gente tem que cuidar então e fazer a nossa parte. Na madrugada de sexta-feira, 3 homens foram presos por tráfico de drogas. Foi na madrugada de sexta-feira aí, por volta da 1h30 da manhã mais ou menos, a polícia militar lá da cidade de Flórida Paulista, ela prendeu 3 homens por tráfico de drogas, né? Isso depois de uma denúncia anônima aí, que levou os policiais até a rua 38, lá no centro de Flórida Paulista, onde, segundo os policiais, estaria ocorrendo aí a venda de drogas. Uma equipe foi até o local lá, onde os militares, né, abordaram uma pessoa aí de 23 anos e uma de 26, e na abordagem foi localizado aí com o cidadão de 23 anos um pino de cocaína. Questionado sobre a droga aí, ele confessou que havia mais droga enterrada próximo a uma árvore, né, num terreno baldio lá, já na área rural do município. E o cidadão de 18 anos aí e de 19 anos também, que haviam ajudado a enterrar os entorpecentes, né, também acabaram sendo aí questionados. No local lá informado, os policiais localizaram a droga, sendo aí uma porção de cocaína, que pesou 62 gramas, e 47 pinos aí, ó. Você vê a quantidade de cocaína. Os pinos são aquelas embalagens plásticas que eles colocam a cocaína ali para vender, né? E tinha 64 pinos vazios ainda, que estava ali prontinho para preparar a droga. O homem de 23 anos acabou recebendo voz de prisão em flagrante aí por tráfico de drogas. E os dois de 18 e 19 anos vão responder por associação ao tráfico. Todos foram conduzidos ao plantão policial, onde ficaram aí à disposição da justiça. Hoje é segunda-feira, né, gente? Segunda-feira é dia de Câmara Municipal de Dracena. A DLZ vai estar lá para transmitir para você, trazer aí o trabalho dos vereadores, né? Você vê aí a foto da Câmara. E hoje na Câmara vai ser votado o segundo projeto, aliás, segunda votação, né, segunda discussão do projeto de lei que cria 56 vagas aí em 10 especialidades. Ou seja, a Prefeitura de Dracena está criando 56 cargos, né? Na verdade, são para organizar a casa, né? Os cargos já são existentes, a prefeitura só está oficializando aí, né, para poder chamar que eles fizeram o processo seletivo e para efetivar alguns também que são temporários aí.
A próxima sessão, né, vai ser discutida, então, dois projetos do Poder Executivo, né? Um é da criação aí de cargos e o outro é da cessão de equipamentos aí, né, pra, que já foi até aprovado em primeira discussão, esse da cessão de equipamentos, que é para ser discutida agora a segunda, sobre a criação de 56 cargos, né, foi aprovado na semana passada por unanimidade aí na primeira discussão, e agora vai ser a segunda discussão. Na data de hoje a gente não tem dúvida de que vai passar também por unanimidade, afinal, criação, né, de emprego, duvido que algum vereador vai se opor a isso aqui na cidade de Dracena. As criações é para um cargo de psicólogo, um técnico de assuntos viários, de controlador de frotas, assistente administrativo, aliás, assistente administrativo do cemitério, é para ajudar lá no cemitério, né? Também assistente aí do meio ambiente, dois cargos de professor de PEB2, três cargos de enfermeiro, quatro cargos de professor de educação física, 12 cargos também de professor tutor de educação básica, né, que é da pré-escola e fundamental. Aí também tem 30 vagas para os cargos de professor de educação básica, né, que são os professores que dão aula nas EMEIs, nas creches aí. Também tem a discussão e votação única aí do projeto que autoriza a cessão do uso dos bens que pertencem à prefeitura pela cooperativa de reciclagem lá de Usinados. Então, a cooperativa de coleta seletiva de Dracena, ela usaria os equipamentos que são destinados pela prefeitura. Então, hoje também vai ter a votação para que eles continuem fazendo uso aí, né, dos caminhões, dos materiais que eles usam lá no trabalho de coleta. São dois ônibus, aliás, perdão, é um ônibus, dois caminhões, duas prensas também hidráulicas e um freezer bebedouro, também tem uma esteira de triagem. Então, hoje à noite, às 8 da noite, tem a sessão da Câmara, então, para votar tudo isso. E claro, tem muito mais pedidos e requerimentos aí e indicações dos vereadores também, né? Então, você que não pode acompanhar a sessão da Câmara, não dá para ir até lá, liga aí na DLZ TV às 8 horas da noite e a gente vai estar lá transmitindo ao vivo para você. Pode acessar aí pelo nosso site, pelo nosso Facebook e também pelo YouTube da DLZ TV para você ficar por dentro do que está acontecendo na Câmara Municipal hoje. A Unifada Fundec, ela realizou trabalhos voluntários, né, na Jornada de Cidadania e Empregabilidade, aí, que considera a disciplina de cidadania, direitos humanos e prática profissional, perdão. E a importância de se discutir aí os temas pertinentes, né, à cidadania e também aos direitos e recursos humanos de psicologia. Os alunos e professores da Unifada, que você vê na foto aí, ó, eles participaram da Jornada de Cidadania e Empregabilidade lá na Penitenciária Masculina de Tupi Paulista. O evento, ele foi promovido pela Secretaria de Administração Penitenciária, né, que é a SAP. Segundo a professora responsável aí, a professora especialista Fátima Simone Silva Pereira Consone, foi uma atividade de acolhimento, né? A ideia era trabalhar aí a perspectiva e o sentido da vida com sentenciados, né? Então, os alunos do nono termo de psicologia ali da Unifadra, né, com orientação da professora, eles foram lá até a penitenciária para refletir e discutir aí com os sentenciados, né, as questões relacionadas às histórias deles, né, para dar um auxílio realmente aí, poder ouvir as histórias de vida deles e quais são as perspectivas de futuro para esses sentenciados. A professora ainda explicou que nesse contexto aí, a ideia é refletir e discutir os temas, né, que são temas aí, de tarefa simples, né. Os direitos humanos, eles englobam uma pluralidade de sentidos, né, são significados de interpretações aí, tendo como concordância entre seus defensores, né, e promotores a ideia de universalidade, né, entendendo-se que a proposta aí de todas as pessoas, né, independentemente de sua condição, né, quanto à sua condição étnica, racial, econômica, enfim, social e de governo, elas são sujeitas aí a detentoras dos direitos humanos. A professora destacou que é comum a referência dos direitos humanos aí a partir das suas violações, né? As penitenciárias brasileiras aí, os abusos de poder, assim como as diferentes formas de violência e a desigualdade social e também a concentração de renda são alguns aí dos preconceitos e tabus, né? Também tem as agressões de cunho religioso, né, gente? Que a gente vê acontecer muito ali. Tudo isso aí é para instalar aí constantemente a maneira pela qual o conceito de direitos humanos é lembrado, né? A forma como que os meios de comunicação
né, vêm os direitos humanos. Então, bastante interessante aí essa visita dos alunos lá de psicologia da Unifadra, fazendo esse trabalho de acompanhamento aí com os internos da penitenciária de Tupi Paulista. Né? Direitos humanos, bem questionado às vezes em alguns pontos, né? Mas direitos humanos tinha que ser para tratar desse caso aí, gente, é para ser usado dessa forma. Realmente ninguém merece ficar desamparado, né? Os alunos da Unifadra mandaram bem aí em estar lá realmente prestando esse serviço de utilidade pública aí, né? Mas a gente sabe que os direitos humanos, quando foram criados, não foi criado bem assim pensando em ajudar, não, né? Tinha os interesses políticos ali, mas isso está sendo aos pouquinhos aí desmoralizado e os direitos humanos estão sendo realmente usados como deveriam ser, né? Para realmente orientar, auxiliar e ajudar aí aqueles que precisam de auxílio. Vamos falar da Farmais, gente. A Farmais fica na rua Monte Castelo, 1170, onde você pode ligar aí no 3821-4349 ou 3821-8449. Lá você tem medicamento, perfumaria e manipulação de fórmulas todos os dias até as 7 da noite. Isso é manipulação, tá, gente? Para o atendimento da Farmais é até a meia-noite. Tá precisando de medicamento? Farmais, lá você vai pagar barato e ter medicamento de qualidade, sem contar no atendimento, né, gente? Já foi lá na farmácia? Já entrou naquela farmácia para ver como que é? Tudo arrumadinho, tudo num lugarzinho, pessoal sempre sorrindo, sempre pronto aí a atender bem a quem chega na farmácia. A Prefeitura de Paulicéia lançou um diário oficial digital. É um legal de apresentar. Sentadinho na mesa, gente, que a gente consegue deixar um copinho d'água do lado aqui, ó. Que licença para vocês, mas tem que dar aquela refrescada na garganta, né, para não ficar tossindo aqui ao vivo, para a gente poder falar então da Prefeitura de Paulicéia, que lançou aí a primeira edição do Diário Oficial Eletrônico, que vai dar mais transparência aí nos atos oficiais do município, né, através aí de decretos, comunicados, editais. A galera de Paulicéia agora vai poder acompanhar tudo pelo Diário Oficial aí, né. As divulgações aí poderão ser publicadas diariamente, né, e trarão uma grande economia para os cofres públicos. A novidade também traz vantagem para a população, que vai poder aí acessar com muito mais facilidade os atos oficiais, né, e poder acompanhar aí as ações do Poder Público Municipal, né. Então, já que o novo formato ele vai permitir que a visualização aí de qualquer dispositivo, né, gente? Então, você consegue acessar aí por um celular, por um tablet, por um notebook, né. Os smartphones estão em alta aí, ó, tá na palma da mão agora, saber aí tudo que os decretos que a Prefeitura de Paulicéia vão fazer. Além, é claro, de preservar o meio ambiente, né, afinal, não vai estar gastando mais papel, né, gente? A ideia agora é sustentabilidade, então, parabéns para a Prefeitura de Paulicéia, né, que resolveu aí colocar um diário oficial eletrônico, que vai ajudar muito aí a população, né, a acompanhar de certinho tudo que a Prefeitura anda fazendo lá em Paulicéia. Você pode também aí ter o diário oficial no site da prefeitura, né? Ou no site também da imprensa oficial municipal.com.br/Paulicéia. A Câmara Municipal de Prefeitura a firmar uns termos de colaboração com as entidades sociais de assistência do município, né? É aquele termo em que o legislativo ele autoriza a prefeitura a fazer um repasse de verba para as instituições, né? Instituições essas que vão oferecer, claro, ajuda aí a toda a população, né, de Junquerópolis. Entre as associações aí que estão previstas para receber, tem a Sociedade de Proteção da Infância, né, lá de Junquerópolis, ela vai receber R$17.100 aí ao longo do ano. Tem a Assistência Social Lar Santo Antônio, que vai receber aí por ano R$52.000, um pouco mais de R$52.000. O Projeto Jovem Cidadão também vai receber o valor de R$24.000. E o projeto Semente Vida vai receber aí um valor de R$29.920. Todos esses valores citados, gente, eles são anuais. Então, essas associações aí que prestam serviços à comunidade vão receber os valores repassados pela prefeitura, dividida, claro, em valores mensais. Acredito eu que em 12 meses, na verdade, é um subsídio aí, né, para que elas consigam manter aí as suas ações, né? E a prefeitura, é claro, para fazer esse poder liberar essa verba, tem que ter autorização do Poder Legislativo. Um jovem dracenense, ele se destacou como melhor aluno do curso de artes cênicas lá na Universidade Unigran, no Mato Grosso do Sul.
É, a Dracena que está acostumada a revelar a galera no futebol, né? No futebol a gente está acostumado a sempre apontar em um destaque no futebol dracenense. Dessa vez, né, o nome de Dracena ficou em alta aí, mas foi por conta do dracenense Guilherme Mendes Pimenta. A foto do Guilherme aí na formatura, olha que beleza. Ele tem 22 anos, mora no Parque Dracena e é um dos exemplos aí dos destaques dracenenses, né? O Guilherme, de 2015 a 2017, ele fez a Faculdade de Tecnologia em Gastronomia. E de 2015 a 2018, a Faculdade de Artes Cênicas, né? As duas na Universidade de Campo Grande de Dourados, a Unigran. Do curso de Artes Cênicas, ele se destacou entre os 40 formandos da turma, tendo o melhor desempenho, né? Então, há poucos dias foi essa festa de formatura aí do Guilherme, né? E é claro que os pais dele, imagina o Donizete e a Nereide lá, que são os pais do Guilherme, como é que não ficaram, né, gente? Dá um orgulho danado, né? E pra Dracena também, viu, Guilherme? Você é um orgulho pra Dracena, levando o nome aí da cidade. E vale ressaltar, né, gente, que o Guilherme, ele estudou em escola particular, sim, mas do primeiro ao quinto ano, ele estudou na escola João Mendramin, né, que é uma escola municipal. Então, tá aí, né, bons frutos aí da rede municipal. Claro que depois ele estudou também nas escolas particulares, fez cursinho e tudo mais, mas a gente fica muito feliz de saber que um aluno que passou pela rede municipal tá aí alcançando sucesso nos estudos. Uma mulher foi presa em Junquerópolis, né, e foi desmantelado um ponto de tráfico de drogas em Dracena. Na manhã de sábado, gente, eu estive lá no bairro Santa Mônica fazendo uma matéria aí, né, que foi uma operação desencadeada pela Polícia Militar, né. Eu vou pedir pro João Paulo passar a matéria primeiro, gente. Lá a gente anunciou como uma adolescente. Ia fazer a retificação aqui, tá, gente? Pra galera, pô, Danilo, não foi só uma adolescente. Nós sabemos disso. O capitão falou na entrevista também que, na verdade, foi a mãe que foi presa, mas quando eles chegaram na casa da mãe, a adolescente estava lá com a droga. Mas vamos ouvir, então, aí. Aliás, ver a matéria que eu fiz no sábado pela manhã pra você entender o que aconteceu de fato. DLZ TV ao vivo no bairro Santa Mônica, em Dracena, onde agora há pouco a Polícia Militar acabou de apreender uma adolescente com muita droga, um monte de celulares, né? Foi no bairro Santa Mônica, em Dracena. Nós vamos mostrar para vocês aqui a droga que foi encontrada. Deixa eu virar aqui a câmera para que a gente consiga chegar até aqui. Mostrar para vocês aqui, a Polícia Militar já está no local. Mostrar para vocês a quantidade de objetos apreendidos pela polícia nesta manhã. Começar aqui pelos aparelhos celulares. Olha, você vê a intensa quantidade de aparelhos celulares que foi aí apreendido com uma adolescente de 15 anos no bairro Santa Mônica, em Dracena. Você vê aí, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, mais de 12 aparelhos celulares apreendidos. E aqui também tem uma prática muito interessante que eles estão usando agora. E você vê aqui, são esses mini aparelhos celulares. Vou tentar aproximar aqui para você ver. Dá uma olhada no tamanho do aparelho celular. Este aparelho muito usado aí, né, para que as pessoas introduzam eles nos presídios da região. Um aparelho pequenininho, você percebe ali que já tava até no invólucro preto, né, para essa prática aí costumeira aí dos traficantes, né, que visitam os presídios aí. Normalmente as mulheres usam esse tipo de artifício para introduzir drogas e aparelhos celulares nos presídios. Tem também câmeras fotográficas, balanças de precisão. Você vê uma balança pequena, essa balança do seu lado esquerdo ali, logo após a câmera fotográfica. Vou mostrar aqui para você uma balança de precisão. Também uma balança de precisão um pouco maior. Muitos pinos aí para embalar drogas, né? Você vê aqui, ó. Deixa eu chegar aqui. Esses saquinhos que você está vendo são todos pinos para embalar droga. Muitos pinos, realmente. Uma quantidade muito grande aí de pinos. Deixa eu me mostrar aqui pra gente, ó. Pra você poder ver aí. São pinos aí pra embalagem de drogas. A gente tem, realmente, é impressionante a quantidade de pinos aí, né? Os dois saquinhos aí, tanto esse branquinho quanto esse saco preto que você vai ver aqui agora, ó. Tudo pino pra embalagem de droga. A gente vê aqui mais drogas aqui, mais pinos aqui embaixo. Realmente aí a casa era usada como um ponto aí de fabricação de embalagem de drogas, né? Você vê aí, ele também está juntamente nos mostrando aqui a quantidade de embalagens apreendidas neste local. Vou botar aqui, realmente está muito grande. A gente tem aqui droga, tem maconha, você vê aqui a cocaína, este saquinho de cocaína, tem maconha. Aqui é maconha pronta para embalar,
E aqui do seu lado esquerdo, a maconha já embalada, né, que seria aí pronta, então, para ser feito o comércio. Vou tentar dar uma, abrir um pouquinho aqui para vocês verem a quantidade de materiais apreendidos. Para você que está chegando agora, nós estamos ao vivo aqui no bairro Santa Mônica, né, no Indracena, onde nesta manhã a polícia acabou então fazendo a apreensão dessa quantidade imensa de drogas, aparelhos celulares, balança de precisão, fita isolante aí para, né, fazer os invólucros, muita coisa realmente apreendida nesta manhã. Volto a repetir que tinha uma adolescente na casa, né, deixa eu botar a câmera para mim aqui para vocês possam ver. Tinha uma adolescente na casa de 15 anos, né, aí com toda essa parafernália, todos esses objetos aí que foram apreendidos, né. É, nós recebemos as informações aqui que a adolescente é filha de uma mulher que já está presa justamente pela prática desse tipo de ação. Então, está aqui ela presa aí por ser uma introdutora de drogas aí, né, e objetos dentro dos presídios da região. E agora eu vou chegar aqui para falar com o capitão da PM Cavalcante para nos informar como se deu essa ação aqui da Polícia Militar nessa manhã de hoje. Deixa eu virar a câmera aqui. A gente poder falar com o capitão, então. Bom dia, capitão. Bom dia, Danilo. Capitão, nós recebemos a denúncia aí dessa apreensão, dessa grande quantidade de materiais aí, né, de entorpecentes, drogas e outros objetos. Queria que o senhor discorresse como foi essa ação da Polícia Militar, como que a Polícia Militar conseguiu chegar até aqui e fazer essa apreensão. A nossa ação começou às 6 horas da manhã, fizemos uma vistoria nas visitas de presos da penitenciária de Junquerópolis. Entre todas as buscas lá, nós selecionamos algumas que foram encaminhadas ao pronto-socorro e nenhuma delas foi localizado bastante entorpecente inserido no corpo. As diligências deram conta de que essa pessoa maior de idade reside nesta residência aqui em Indracena. Viemos, né, a filha dela estava aqui, uma menor, né, inclusive nós entramos na residência com autorização e fizemos essa busca, localizamos todos esses objetos, que são microcelulares, né, que são facilmente inseridos no corpo para entrar na penitenciária, entorpecentes já embalados para serem inseridos no corpo, ou ainda a granel, digamos assim, para serem produzidos, né? Então bastante embalagens ali, bastante ferramentas aí que caracterizam aí uma linha de produção, quer seja para introduzir entorpecente, quer seja também para levar celulares para o interior de presídio. Além também de aparelhos celulares que denotam uma comunicação local, né? E até mesmo associado a essas milhares de pinos ali que você presenciou, denota também que haveria um tráfico intenso, né, na própria cidade aqui de Indracena. Então, a respeito disso daqui, está sendo presa em flagrante uma mulher maior de idade. Com relação à filha dela, está ficando à disposição do Conselho Tutelar e o delegado de polícia vai decidir o destino. Tá certo, capitão. A gente agradece a sua participação com a gente aqui ao vivo na DLZ TV. Voltando então aqui para você que chegou agora, nós estamos no bairro Santa Mônica, em Dracena, onde nesta manhã a polícia apreendeu aí vários objetos, então, drogas aí, drogas prontas para o consumo, drogas para embalagem, drogas embaladas, pinos, celulares, balança de precisão, muita coisa realmente que a polícia conseguiu aí desmantelar nesta manhã. Você que está ligadinho, a gente tem que agradecer os nossos parceiros que fazem com que a gente consiga chegar até você com as notícias aí no dia a dia. Então, agradecer a BC Rede, nosso parceiro que tem o melhor plano de internet comercial, residencial e rural. AB Music, que tem um som de qualidade, faz mapeamento também, gente. Quer fazer uma festa diferente? AB Music, esse é o som. E na hora do almoço não pode deixar de falar do restaurante Nossa Senhora de Fátima, né? Nosso parceiro, que está sempre com a gente. Chegou nesse horário, então, a gente lembra ainda mais do Branco e da galera do restaurante Nossa Senhora de Fátima. Agradecer o seu carinho e a sua audiência. Lembrar que na segunda-feira, ao meio-dia, tem o DLZ Notícias com estas e muitas mais outras informações para você acompanhar no nosso jornal na segunda ao meio-dia. DLZ TV, fique sempre informado com a gente. Tá aí, pessoal, a matéria que foi feita no sábado pela manhã. Então, para entender certinho aí o que aconteceu, a Polícia Militar aí da Primeira Companhia, elas fizeram uma ação de combate ao tráfico de drogas lá na penitenciária de Junquerópolis, né? Lá eles perceberam aí uma mulher de 40 anos, né, que começou a se portar de uma maneira suspeita e ficou bastante nervosa e agitada. Então, ela foi abordada, conduzida à Santa Casa lá da cidade de Junquerópolis, onde ela passou por um exame de raio-x. E no exame de radiográfico, foi constatado aí que haviam vários invólucros dentro do estômago dela de maconha. Foram 11 invólucros, né, dentro do estômago aí de maconha. Então ela foi questionada e acabou mentindo, falando que morava em Presidente Prudente,
Mas os policiais, né, já reconheceram aí que ela já era conhecida dos policiais. E então fizemos diligências na casa dela. Quando chegaram na casa dela, estava lá a filha dela, uma adolescente de 15 anos, né? E tinha todo esse material que você viu na matéria aí, né, esses produtos ilícitos, um monte de pino de para embalagem de drogas, enfim. Né, aí foram encontrados aí a maconha, a cocaína. A mãe recebeu voz de prisão e a filha, né, voz de apreensão, já que menor não vai preso, é apreendido, né? Mas a mãe ficou presa e a filha foi liberada logo após os esclarecimentos aí. Então, a mãe de 40 anos foi quem ficou presa. Tá aqui então a nossa uma radicação, porque a adolescente também foi apreendida, né, gente? Mas para ficar tudo clarinho aí para você que está acompanhando, aliás, eu tenho que mandar um abraço para a galera que está acompanhando aqui, né, gente? Não é muito comum o jornal mandar abraço, não, mas não dá para deixar de falar da Nina Souza, Roseli Bento, né, que está acompanhando. Aliás, a Roseli Bento, a gente falou aqui da matéria sobre a nebulização que vai ser feita. A Roseli até escreveu aqui, gente, ó, os folhetos foram entregues e seria bom se a população colaborasse de não colocar os lixos depois que o caminhão passar, porque é sempre assim, coloca o lixo depois. Então, galera, fica esperta aí no dia que vai passar o caminhão, porque depois que o caminhão passou, não adianta você colocar bagunça na rua, que eles não vão pegar, né, porque já passou. Então a Roseli tem razão, Roseli, obrigado pelo toque aí, né, pra galera que tá assistindo. Mandar um abraço também pra Dani Formaggio, que tá assistindo aí, a Dani lá, na nossa parceira lá da escola Vila Lobos, né, de música, também acompanhando o nosso jornal. Vamos seguir então aqui com as matérias, gente, a gente vai para um rápido intervalo. No próximo bloco, você vai ver aí sobre o SOS Mulher, que é um novo aplicativo de emergência aí para quem tem medida protetiva. Então a mulherada vai ter um aplicativo aí de emergência, né, quando ela tiver alguma ordem protetiva aí a favor dela, né. E um casal também foi preso em flagrante transportando mais de 5 quilos de cocaína em Presidente Epitácio. E tá para vir, hein, gente, o stand-up aí do Juninho Moreno tá chegando em Dracena. Você que quer mudar de vida, quer entender aí o que precisa ser feito para alcançar o sucesso, fica ligadinho então no stand-up do Juninho Moreno. Vou falar disso no próximo bloco, não sai daí que daqui a pouquinho a gente volta. E aí galera, meu nome é Marcos Cirilo, eu sou o Caio Martins e eu sou o Átila Xenhê. E a gente tá aqui na DLZ TV com vocês. Curta a página, compartilhe, faz o negócio acontecer aqui em Dracena, que é nóis. Brás Mototáxi, confiança e agilidade com total segurança. Buscamos e levamos suas encomendas, fazemos serviços bancários. Disque 3822-6793 ou 99635-7026. Atendemos de segunda a domingo, das 6 às 22 horas. Brás Mototáxi. Chega de esperar pela sua internet lenta. Na BC Rede você tem internet em fibra ótica com alta velocidade de conexão. A BC Rede Internet Banda Larga em fibra ótica. 0800-772-3010. abcrede.com.br. Verifique disponibilidade. Fala galera, Simone. Simária. Nós também estamos aqui com a DLZ TV, né, Simária? Ai, que TV maravilhosa. Ai, beijo pra vocês. Decore sua casa com bom gosto. Móveis Bom Jesus. Se você sonha em trocar seus móveis, Móveis Bom Jesus. Lá você realiza os seus sonhos. Com uma enorme variedade de produtos e uma ampla loja só para você. Há 15 anos atendendo na Avenida José Bonifácio, 2087. E aí galera, aqui é a Maria Mendonça, também estou ligadinha na DLZ TV. Um grande beijo! Dracena Solar. Chega de pagar contas altíssimas de energia elétrica. Dracena Solar. Com uma inovadora proposta de fonte de energia pura e econômica. Venha saber mais como economizar com a tecnologia Ecore. Energia solar ao alcance de todos. Avenida Presidente Vargas, 248. Galerinha, sou Gustavo Lima e eu também estou aqui, ó, na DLZ TV. Tamo junto, valeu! JR Importados. Tudo o que você precisa em um só lugar, em Dracena e também Oswaldo Cruz. Se você quer um ótimo atendimento e produtos de altíssima qualidade e com preço bem baixinho, o lugar é aqui, Mercado Bahia. No Hortifruti, os produtos são sempre fresquinhos. No açougue, as carnes são rigorosamente selecionadas.
E o melhor atendimento é aqui. Venha para o Mercado Bahia. Aqui a economia é todos os dias. Rua Bahia, 457. Volta aí com muito mais notícias para você, né? O Paulo, o Daniel Stiglin também está nos acompanhando. Manda um abraço pro Paulo aí, Paulo. Vamos lá, saber um pouquinho mais do que está acontecendo na região, né? Vou começar agora, gente. No sábado pela manhã também, eu estive lá em Jamaica, né? Você vai ver na matéria aí que eu vou falar que hoje à noite tem alguma coisa em Jamaica, mas é porque a matéria foi feita na manhã, tá, gente? A nossa equipe não conseguiu ir à noite lá, né? Para curtir um pouquinho do show da Maria Rosa e interagir com a galera. Mas no sábado de manhã eu estive por lá, na comemoração do aniversário de Jamaica. A gente fez um vídeo aí pela internet, então a qualidade não está lá aquelas coisas, porque a gente dependia do sinal, que não estava muito legal. Mas para você acompanhar então a nossa chamada de vídeo lá do aniversário de Jamaica. Vamos lá, João. E aí, pessoal, bom dia. DLZ TV aqui na área. Estou aqui em Jamaica. Você vê a molecada brincando aí, no fundo, se divertindo hoje. Comemoração dos 72 anos de Jamaica. A gente não está aqui com a equipe profissional, o Renatinho está lá em Florianópolis, curtindo a praia. Mas é claro que a DLZ TV não ia deixar de passar por aqui, né, para felicitar aí os moradores de Jamaica pelos seus 72 anos. E para falar em morador, eu vou conversar aqui com a Fátima, que é moradora do distrito. Fátima, vamos chegar aqui para o pessoal ver a Fátima. Pode ficar por aqui, Fátima. Pode ficar aqui mesmo na sala para a gente conseguir ver você, legal? Isso. Fátima, trouxe aí as crianças para se divertir, afinal, Jamaica comemorando aí 72 anos. 72 anos de aniversário de Jamaica e a gente está aqui divertindo com as crianças, né? É um dia muito especial, muito bom. A noite vai estar bem melhor. De manhã a diversão é para as crianças. Isso. E à noite vai ter um bailão aí. Isso, bailão com a Maria Rosa e a pessoal tá aí, convidando para todos chegar mais perto de nós, mais próximo. Tá certo, Fátima. Hoje 8 horas da noite, Fátima? 8 horas da noite. Maria 8 horas Rosa da noite. No palco. É isso aí. A DLZ TV vai estar por aqui também, então mostrando um pouquinho desse bailão. O pessoal tá por aqui, ó. Se escondendo da câmera. Não. Correndo, o pessoal vê a câmera, corre aqui para ver. Mostrar um pouquinho aqui da diversão da garotada do distrito de Jamaica. Aí, ó, o pessoal tá se divertindo bastante. Comemoração aí dos 72 anos de Jamaica. Tem bastante coisa aqui, viu, pessoal? Muita gente aí. A criançada do distrito aproveitando, né? A gente tem pipoca ali do lado esquerdo. Chega aqui pra mostrar pra vocês. Né? O Danilo já comeu aquela pipoquinha, já experimentou aqui a pipoquinha, que tá uma delícia, aliás. Garotada brincando, ó lá. Vê se tá se divertindo. Dá um tchauzinho pra nós, ó. O pessoal se divertindo aqui no pula-pula, na piscina de bolinhas. Mostrar um pouquinho pra vocês do que tá rolando aqui em Jamaica. Aqui tem o tombo legal, né? Esse é o que a molecada mais adora, né? A molecada aproveita aí pra tomar aquele tombo na piscina de bolinha. A gente tem também aqui a outra piscina de bolinha pra garotada fazer aquela farra. Você vê ele fazendo uma farra. E tem também o escorregador. Pessoal aproveitando aí os 72 anos do aniversário de Jamaica. A garotada toda esperando para brincar ali. Vamos ver. Vou mostrar aí. Mostrar aqui para vocês. Vê se tá divertida a brincadeira. Olha o sorrisão. Oi. Tá aproveitando aí para comemorar. Olha a alegria. Né? Aproveitando para comemorar. E a gente vai trazendo para você então. E a felicitação aí pelo aniversário de Jamaica. Agradecer aqui os nossos patrocinadores que estão sempre com a gente. ABC Rede, que tem o melhor plano de internet comercial, residencial e rural, trazendo sempre o melhor para você em banda larga, né? Quer internet de qualidade? Fibra ótica? ABC Rede, esse é o plano. Também conosco a B Music, som e iluminação, fica na Alameda Portugal 748. Quer fazer um mapeamento, fazer uma festa bacana? AB Music, esse é o som. E também conosco o nosso restaurante Nossa Senhora de Fátima, lá do meu amigo Branco, aliás. Tá chegando a hora do almoço, né? Vai dando aquela fominha. A gente já vai logo lembrando do Branco. Mandar então aquele abraço lá pro pessoal do restaurante Nossa Senhora de Fátima, que tá preparando a boia lá daqui a pouquinho. Tem boia pra galera da DLZ TV também. Então, aproveita e você vai pagar baratinho, R$10 no Marmitex. Eles entregam na sua casa e não cobram a taxa de entrega.
DLZ TV então trazendo para vocês aí a comemoração do aniversário de Jamaica. À noite a gente está por aqui e traz um pouquinho mais dessa festa para vocês. E amanhã tem um torneio de futebol a partir das 9 horas da manhã aqui no campo do distrito. DLZ TV, fique sempre informado com a gente. Tá aí, pessoal. Essa matéria foi feita no sábado de manhã, né? Por isso que eu falo que no sábado à noite a galera vai curtir aí o show da Maria Rosa. De fato, teve lá a comemoração do aniversário da cidade, teve corte do bolo, teve a Maria Rosa fazendo aquele showzaço pra galera à noite lá. Todo mundo curtiu de verdade. Domingo também teve o torneio de futebol, mas o torneio de futebol a gente vai falar daqui a pouquinho no próximo bloco pra vocês. Agora eu tenho que falar mandar um abraço pro Flávio Cardoso, né? Que tá nos assistindo aí, Flávio. E também a Tati Augusto, que... né? Curtindo aí o DLZ Notícias, tem muito mais informações para você ainda hoje, tá? Um motorista atropelou uma vaca na madrugada aí de sábado. Isso foi aí lá um atropelamento, né? Lá no, na rodovia Raposo Tavares. Estou vendo aqui a SP-270, é a rodovia Raposo Tavares. Foi lá em Presidente Prudente, né? Segundo informações da Polícia Militar, a Polícia Militar Rodoviária, o motorista de 20 anos que estava nesse carro aí, ele seguia no sentido Regente Feijó a Presidente Prudente, quando uma vaca atravessou aí a frente do seu veículo e ocasionou uma colisão aí, né? O animal aí bateu do lado do passageiro. Você vê aí o animal que também acabou aí morrendo após aí alguns minutos da batida, né? O motorista, por sorte, teve ferimentos leves e foi atendido pela unidade do Corpo de Bombeiros, né? O prefeito de Tupi Paulista, o Alexandre Lê, né, lá de Tupi Paulista, ele se reuniu aí com o presidente da FDE para tratar sobre a creche da Vila Camargo, né? Aí vamos falar o que é FDE, né, gente? Para quem não sabe, a Fundação de Desenvolvimento da Educação aí, né? O prefeito Lê foi recebido pelo presidente da fundação, né? E também o prefeito, o assessor da presidência, aí, o Marcos Teixeira, né? Eles protocolaram um pedido aí de uma nova licitação, né? Qual que era a ideia, gente? A pauta aí era tratar aí do retorno das obras da creche lá da Vila Camargo de Tupi Paulista. Segundo o prefeito, né, é necessário aí reincidir o contrato com a empresa que estava fazendo a creche lá e abrir uma nova licitação, porque a empresa que estava fazendo não estava cumprindo, né, as coisas aí dentro dos conformes, né, como precisava. Então, para isso acontecer, precisa de uma autorização aí do FDE, né, Na atual gestão, as obras aí, elas avançaram em 15%, segundo o prefeito, né? Isso depois de um trabalho junto ao jurídico da prefeitura e à Secretaria de Educação e também a Fundação de Desenvolvimento da Educação, aí, que é o FDE. Né? Só que tiveram vários problemas aí de ordem jurídica junto com a empresa contratada para fazer o trabalho. Então, né, segundo o prefeito, além disso ainda, né, o principal problema aí por se tratar de uma obra antiga, né, tem algumas especificações técnicas aí que hoje já, né, é difícil de encontrar. Ou seja, quando foi feito o contrato, alguns materiais que eram utilizados, que foram feitos a licitação para a compra desses materiais, né, como exemplo, hoje já não, né, é muito mais difícil de encontrar. A coisa muda muito rápido, né, gente, em todo segmento. E aí a prefeitura teve dificuldade, né. Para concluir essa obra, ainda falta ser liberado aí R$ 236 mil, né, que é relativo aos 15% aí, né, já que o que foi liberado não foi suficiente, mas ainda assim com essa liberação vai faltar grana e a Prefeitura de Tupi Paulista vai ter que cobrir aí os custos, né, referentes à falta de verba para então finalizar essa obra aí. O pessoal da Vila Camargo está esperando isso aí, viu, Lê? O pessoal está realmente esperando. Uma creche para o bairro vai ser muito bem-vinda, né? E tomara que o Lê consiga desenrolar aí mais esse elefante branco que está lá em Tupi Paulista, né? Mas já mérito para o prefeito que está correndo atrás para tentar resolver essa situação. Abertas as inscrições aí para o concurso público da cidade de Adamantina. A prefeitura de Adamantina, ela informou que está com as inscrições abertas, né, para o concurso público aí, que vai ter 15 vagas. Os interessados têm aí até as 4 horas da tarde do dia 10 de abril para confirmar a inscrição aí, que deve ser feita exclusivamente no site aí, que eu vou falar agora para vocês, que é o www.conscanweb.com.br. conscanweb.com.br. As oportunidades são para os cargos de agente de controle de vetores, para auxiliar de enfermagem, para auxiliar de farmácia, para técnico em administração, técnico em agropecuária, técnico de meio ambiente, assistente social,
analista de tecnologia da informação e infraestrutura de rede, também para enfermeiro, para médico pediatra, psiquiátrica do trabalho e tesoureiro. O concurso público ele vai ser realizado por meio de uma prova objetiva de caráter eliminatório. Então essa prova ela vai ser realizada no dia 5 de maio de 2019, a partir das 9 horas. Então, gente, ó, 9 horas para quem vai fazer essa prova, o portão vai ser fechado, tá? Então chega lá, um pouquinho das 9 para ficar tranquilinho. E a confirmação ainda da data e do local da prova, ela vai ser divulgada aí no site da Conscan Web, que é o www.conscanweb.com.br e também no site da Prefeitura de Adamantina, né? Que é o www.adamantina.sp.gov.br. Isso aí, conforme o cronograma do edital que foi publicado. Vai ser criado, gente, um aplicativo, né? Aliás, já foi criado, né? Um aplicativo chamado de SOS Mulher. É um aplicativo de emergência aí, né? Para quem tem medida protetiva. Então, a mulherada que, de repente, sofreu algum tipo de agressão, denunciou, né? E tem uma medida protetiva aí contra o denunciado, ela vai poder acessar um aplicativo aí, ó, que o governador João Dória, junto com o secretário de Segurança Pública, João Camilo Pires de Campos, lançaram na sexta-feira aí esse aplicativo. Só é para as mulheres que têm medidas protetivas concebidas pelo Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Então, esse aplicativo aí, a ideia dele é que as mulheres possam pedir socorro quando elas acharem que estão numa situação de risco, né? É bem interessante esse aplicativo, né? O aplicativo é chamado de SOS Mulher e é uma ferramenta desenvolvida pela Polícia Militar que vai priorizar aí e agilizar o atendimento das pessoas, né, para tentar agilizar no deslocamento aí das viaturas mais próximas aos locais de ocorrência. O aplicativo ele é gratuito, né, e é claro que a mulher aí aperta um botão e imediatamente a polícia será aí, informada, né, e o atendimento ele vai ser customizado pela polícia. Então, a mulher vai acionar o aplicativo, a polícia vai ser informada e os policiais vão ter aí uma forma de chegar mais rápido. É um canal direto criado aí para elas, né? O governador destacou aí que é um projeto detalhado aí, né, formado aí com base na Lei Maria da Penha, que a ideia é proteger as mulheres que foram vítimas de violência aí. Esse é um aplicativo que vai realmente, né, transformar aí o segmento, né, de defesa pessoal da mulherada aí, realmente. Precisaria sim realmente fazer esse aplicativo e o secretário afirmou que é um aplicativo simples e totalmente intuitivo aí, que é um resultado do trabalho conjunto entre o governo do estado, a Polícia Militar e o Tribunal de Justiça. Isso aí, segundo o que ressaltou aí o Tenente Coronel Marcelo Vieira Salles. Para usar o aplicativo, gente, basta que a mulher baixe aí a ferramenta aí por meio das lojas virtuais, né? Você entra no Google Play ou no App Store, né, que são os clássicos aí, para você poder baixar. E depois, claro, de fazer um cadastro, onde você vai passar os seus dados pessoais aí, as primeiras informações, né, para que você possa ter realmente checada junto ao TSJ, se você tem uma medida protetiva. Tem que lembrar, então, as mulheres, que é só para quem tem uma medida protetiva aí, né, já divulgada pelo Tribunal de Justiça. Então, somente após a confirmação aí, positiva, né, dessa medida protetiva, que você vai ter aí a ferramenta disponibilizada. Então, essa plataforma aí é um mecanismo rápido que vai ter o sentido de proteger ainda mais aí as mulheres, né? O cadastro do tribunal ele já foi construído aí no intuito de desenvolver uma política de paz doméstica. Então, a intenção é que realmente as mulheres façam um bom uso aí para ficar mais segura, né? Para inibir aqueles valentões engraçadinhos que ficam, né, agredindo as mulheres aí. Tá aí, gente. É de extrema importância esse aplicativo, viu? Realmente é um ponto extra aí pro governador e pro nosso secretário de Justiça que pensaram aí realmente em algo inovador, né? Já que 70 mil mulheres estão aptas a usar esse aplicativo. Você tem 70 mil mulheres que têm uma medida protetiva aí a seu favor. Então, quer saber como é que funciona esse aplicativo? Você que tem uma medida protetiva e é mulher, entra no nosso site www.dlztv.com.br. Você vai até a categoria geral lá e você vai encontrar essa matéria. Ela vai estar explicando então como é que funciona aí o SOS Mulher para você que é mulher e tem uma medida protetiva. Então, gente, entra no nosso site, é interessante para você que é mulher e quer ficar segura. Se você tem uma medida protetiva, se sente ameaçada, canal direto aí de comunicação para você com a Polícia Militar agora. No
próximo sábado, dia 30, a Casa de Oração Jerusalém, ela vai receber o pastor Danilo Trescente lá de Oswaldo Cruz. Bonito nome do cara, hein? Danilo é bonito esse nome aí, viu, cara? Ele vai fazer um culto especial, né? Às 7h30 da noite, preparado por jovens, né? Ele vai participar de um curso onde vai ser totalmente preparado por jovens, vai ter apresentação de teatro, vai ter dança, vai ter louvor, né? Lá na Casa de Adoração, Jerusalém. Fica ali na rua Rui Barbosa, 445, conforme você vê aí no folder aí, né? A gente chama de Vibe Um Ano, faz uma comemoração aí do culto jovem, né? Com o pastor Danilo Trescente, lá de Oswaldo Cruz. A Polícia Civil ministrou aí para os acadêmicos do curso de Direito uma palestra. A palestra foi realizada na sexta-feira. A Polícia Civil aí, por intermédio da Delegacia Seccional de Dracena, ela ministrou aí para cerca de 50 alunos do curso de Direito uma palestra sobre prevenção ao uso nocivo de drogas. A palestra ela foi apresentada pelo Reginaldo Rosa, que você vê na foto aí, junto também com o delegado Alexandre Luengo, né? E foi realizada aí a pedido da coordenadoria do curso de Direito. Aí você vê do seu lado direito aí o Alexandre e do seu lado esquerdo o Reginaldo no momento em que eles faziam a palestra. Segundo eles ainda, a palestra foi aí um pedido então da coordenadoria do curso de Direito, né, que é uma instituição privada, para que os alunos pudessem ter aí um pouco mais de conhecimento sobre o tema de drogas ilícitas, né? Isso aí também envolve o aspecto jurídico, né, de problema aí com as drogas. Segundo ainda aí o Reginaldo e o delegado, essas palestras elas são disponibilizadas aí para órgãos, né, públicos e também para empresas privadas. Então, só precisa agendar aí a palestra, né? Tem que ser agendada aí tem que ser pedida, né, através de um ofício, né, que aí pode ser encaminhado para o dracena.denter8@policiacivil.sp.gov.br. dracena.denter8@policiacivil.sp.gov.br. Você que é dono de empresa, quer orientar aí os seus funcionários, ou você também que é da área municipal, quer levar palestra aí para o pessoal ficar informado sobre uso de drogas, pode entrar nesse e-mail, mandar o seu ofício, né? Um pedido aí para formalizar o pedido. E eu tenho certeza que o Reginaldo Rosa, o Alexandre Luang e toda a galera da Polícia Civil vai estar pronto para te atender lá e levar até você um pouco mais de conhecimento sobre essas questões. Um casal foi preso em flagrante transportando mais de 5 quilos de cocaína em Presidente Epitácio. Isso foi na noite de domingo, né? Na noite de domingo, aí um casal que é morador lá do Paraguai, Pedro Juan Cabaleiro, né? Eles foram presos em flagrantes na rodovia Raposo Tavares, lá na cidade de Presidente Epitácio. Né? Segundo informações da Polícia Militar Rodoviária, né, que você vê na foto aí mostrando a droga, eles realizaram uma abordagem num ônibus que vinha aí de Concepción lá no Paraguai e seguia até São Paulo. Na vistoria foi feita no bagageiro aí, foi localizada essa quantidade de drogas que estava no fundo falso de uma mala, que é essa que você vê na foto aí. Foram 6 tabletes de cocaína, né, que você vê na foto aí, encontrados. Né, e após verificar isso, os policiais constataram que a mala pertencia a um homem brasileiro que viajava aí com a sua mulher lá do Paraguai para São Paulo. Os dois moradores de Pedro Juan Cabaleiro, né, foram questionados aí sobre a droga, e aí ele informou que estava indo para São Paulo, que ia levar ali esses tabletes aí de cocaína e que receberia aí pelo transporte R$3.500. Ele ainda declarou que a sua esposa ia apenas fazer compra na capital e que não sabia da droga, né? Ele abraçou o BO, né, para livrar a esposa aí dessa prisão por tráfico, né? Desse jeito aí, eles foram então encaminhados ao plantão policial, onde o homem ficou preso aí à disposição da justiça. Agora, pessoal, tenho que falar para vocês de um stand-up sensacional. Só quem já foi sabe o quanto é bom esse stand-up. Vai ser em Dracena. Então, ter sucesso, gente, não é questão de escolha, não, de sorte, não, viu? É uma questão de escolha. Então, você quer ter sucesso? Você tem que escolher ter sucesso. E quer começar a mudar de vida? Então, participa desse stand-up aí, motivacional, com o Juninho Moreno. Você vê o Juninho aí na foto. Tá bonitão o Juninho, essa foto de ternão aí. É um stand-up para 500 pessoas, então é limitado, gente, para 500 pessoas que estão determinados aí a fazer a diferença. O Juninho ele faz parte do Instituto Protons de Coaching, ele vai estar em Dracena no dia 11 do 4, uma oportunidade única, gente, no dia 11 de abril.
um super stand-up motivacional que vai ser realizado lá no Maria Azevenda, minha amiga Guga, às 8 horas da noite. Então, o Juninho vai estar por aí no comércio essa semana visitando as empresas, falando desse stand-up. Gente, vale a pena conferir. Você que é empresário, não perde a oportunidade de mandar o seu funcionário lá para que ele tenha uma visão diferente aí da vida. Realmente é muito bacana, o Juninho. É um show, né? O stand-up dele é um show e só quem participou sabe o que é a oportunidade de aprender aí em Dracena, de se divertir e ter um autoconhecimento aí para melhorar de vida e buscar resultados positivos. Então, tá aí em abril, Juninho morando em Dracena. Falar um pouquinho de esporte agora, o técnico do Oswaldo Cruz, apesar de perder lá para o Linense na última, no amistoso lá que o Oswaldo Cruz fez, ele analisou o resultado aí, né, como um segundo plano. Ele falou que a intenção do amistoso, gente, era fazer uma observação do time aí, que segue se preparando, né, para a segundinha do Campeonato Paulista. Então, o técnico Cláudio Matozinhos, que você vê na foto ali falando com a galera, ele avaliou o resultado aí do time do Azulão no último sábado lá contra o Linense. O Oswaldo Cruz foi lá jogar contra o Linense e perdeu por 2-1. O adversário, ele disputa a Série A2 do Campeonato Paulista, né? O Matozinho, opa, essa, não é essa foto não, João. Essa foto aí é da outra matéria que nós vamos mostrar daqui a pouquinho. Entrou a foto do time aí, que joga outro campeonato. Então, nós estamos falando agora do Azulão. Essa foto que a gente mandou aí entrou errado, não é do Azulão não, tá? O Matozinho, ele treinou o Azulão, foi lá em Lins, fez um amistoso, perderam por 2-1. Mas ele falou que o time está começando a ganhar corpo e que o jogo foi bom, assim, né? Que o amistoso, ele serve justamente para isso, para começar a dar forma pro time, né, pra galera se entrosar. Segundo o Matozinho, tá chegando gente nova também no time. Então, dá pra esperar coisa boa do Azulão aí, que tá se preparando pra jogar a Série, né, B do Campeonato Paulista. Né, segundo ele, foi muito importante aí esse amistoso, né. E o Daniel também, que fez o gol lá, ficou muito feliz, né. Diz que foi um momento teve alguns momentos complicados na partida ali, mas que o time conseguiu assimilar bem o jogo, né. E encarar aí de frente o Linense, que está numa fase, né, diferente. O Linense está na 2 já. Mesmo assim, o professor conseguiu encontrar um equilíbrio ali, segundo o Daniel. E foi válido aí o amistoso para o Oswaldo Cruz. Hoje pela manhã o time já voltou aí para os treinamentos, né? Se apresentou lá em Oswaldo Cruz e começou aí a treinar o Azulão. Preparação intensa aí, foco total na recuperação e no fortalecimento dos atletas, né, para encarar aí os próximos desafios, né? Segundo o Matozinho, tem gente chegando nova aí no elenco, vai dar aquele up no time também, né? Sempre bom. Quanto mais gente chegar, melhor a disputa, melhor o nível, e aí a galera dá o sangue mesmo nos jogos para continuar no Azulão. No próximo bloco nós vamos falar de esportes, de mais esporte, né, gente? Trazer aí o time de Ouro Verde, hein? Meteu uma goleada no futebol médio, vou trazer para você no próximo bloco. Também o time da Drogaria Total e o Top Center venceram no futebol médio, né, que é o campeonato, a Copa Montreal de futebol médio. Também tem aí o campeonato de Master que está tendo lá em Tupi Paulista, e o campeonato livre também lá em Tupi Paulista, que está tendo lá no Aspo Mutupa. A gente vai trazer os resultados dos jogos para você, como é que está o campeonato por lá. E a veterana do Jardim Brasilândia, né, gente, que ganhou o torneio lá de Jamaica, o aniversário de Jamaica, a gente já falou aqui. A veterana foi lá em Jamaica e faturou o torneio de futebol. A gente vai trazer tudo isso para você no próximo bloco. E aí galera, meu nome é Marco Cirilo, eu sou o Caio Martins e eu sou o Átila Xenhê. E a gente tá aqui na DLZ TV com vocês. Curta a página, compartilha e faz o negócio acontecer aqui em Dracena, que é nóis. Brás Mototáxi, confiança e agilidade com total segurança. Buscamos e levamos suas encomendas, fazemos serviços bancários. Disque 3822-6793 ou 99635-7026. Atendemos de segunda a domingo, das 6 às 22 horas. Brás Mototáxi. Chega de esperar pela sua internet lenta. Na PCRede você tem internet em fibra ótica com alta velocidade de conexão. A PCRede Internet Banda Larga em fibra ótica. 0800 772 3010. APCRede.com.br. Verifique disponibilidade. Fala galera, Simone. Simária. Nós também estamos aqui com a DLZ TV, né, Simária? Ai, que TV maravilhosa. Ai, beijo pra vocês.
Decore sua casa com bom gosto. Móveis Bom Jesus. Se você sonha em trocar seus móveis, Móveis Bom Jesus. Lá você realiza os seus sonhos. Com uma enorme variedade de produtos e uma ampla loja só para você. Há 15 anos atendendo na Avenida José Bonifácio, 2087. E aí galera, aqui é a Maria Mendonça, também estou ligadinha na DLZTV. Um grande beijo! Dracena Solar. Chega de pagar contas altíssimas de energia elétrica. Dracena Solar. Com uma inovadora proposta de fonte de energia pura e econômica. Venha saber mais como economizar com a tecnologia Ecore. Energia solar ao alcance de todos. Avenida Presidente Vargas, 248. Galerinha, sou Gustavo Lima e eu também estou aqui ó, na DLZTV. Tamo junto, valeu! JR Importados. Tudo que você precisa em um só lugar, em Dracena e também Oswaldo Cruz. Se você quer um ótimo atendimento e produtos de altíssima qualidade e com preço bem baixinho, o lugar é aqui, Mercado Bahia. No Hortifruti, os produtos são sempre fresquinhos. No açougue, as carnes são rigorosamente selecionadas. E o melhor atendimento é aqui. Venha para o Mercado Bahia. Aqui a economia é todos os dias. Rua Bahia, 457. Coloca pra mim ali no meu retorno pra eu conseguir me ver. Isso, João, aí. Pra ver como é que eu tô saindo na câmera aqui, né, pessoal? Senão a gente não tem noção de como é que a gente tá aparecendo na TV aí, né? Embora a barbicha não tá ajudando muito, né? Mas a gente vai quebrando o galho aí. Deixa eu mandar um alô aqui pra galera que tá acompanhando, gente. Tem jornalista que vai meter o pau em mim. Fala, Dalinho, você tá louco? Um jornal você não manda alô pra ninguém, gente. Isso aqui é tudo diferente. DLZTV veio pra quebrar os preconceitos e as regras, né, do dia a dia. Claro que a informação, ela é precisa. A gente tem um jornalismo de responsabilidade. Mas a gente não veio aqui pra fazer aquele jornalzinho serinho, não. Sentadinho na mesa, falando lá, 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 clássico, igual todo mundo faz, não. A nossa ideia é interagir sempre com o nosso público. Por isso eu tenho que mandar um abraço aí para Flávia Godoy Prado, que tá curtindo, a Cássia Mendes e a Nath Moreira. Tá com saudade do João, né, Nath? O Nath Moreira tá aqui, o João Paulo na técnica trabalhando. A Nath está acompanhando aí para ver se o João tá trabalhando mesmo, né? Vamos seguir então com as notícias do esporte. Ouro Verde goleou, né? A Drogaria Total e a Top Center venceram no futebol médio. Isso foi no domingo, gente, dia 24, ontem, né? Lá na chácara do Sérgio Regiane, teve rodada da Copa Montreal de Futebol Médio de Dracena. Pelo grupo A, Jaciporã perdeu de 3-2. Tem a foto do time da Drogaria Total aí, viu, João? Pelo grupo A, é um time de branco aí, João, que a gente tem na foto. É que tem um monte de foto de time. O João deve estar perdidinho, né, João? Com um monte de foto de time, né? Vendo a ordem das matérias, você vai conseguir encontrar aí, que eu deixei tudo certinho na ordem. Jaciporã perdeu de 3-2 para a loja Top Center, Borracharia Explosão, né? Os gols aí, esse é o time da Drogaria Total que empatou. Hoje eu vou falar dele já, mas vamos deixar a foto dos meninos aí, João. Mostrar o time aí, né? Pelo grupo A, o Jaciporã, ele venceu por 3-2, então, a equipe... Desculpa, gente. O Jaciporã venceu por 3-2, a Top Center... Aliás, desculpa, o Jaciporã perdeu de 3-2 para a Top Center. Vamos fazer direito aqui, Danilo. O Jaciporã perdeu de 3-2 para a Top Center. Quem fez o gol de Jaciporã foi o Rogério Rodrigo, né? Mas o Luiz Henrique meteu 2 e o Vitinho 1 para garantir a vitória da Top Center. Pelo grupo A, o Ouro Verde goleou por 9-1 a Marmoraria. O gol da Marmoraria foi o Fumaça que fez na Marmoraria da time lá de Junquerópolis. Ouro Verde deitou o cabelo aí com o Ricardo fazendo 3, o Pink fazendo 2, o Jefferson, o David, o Marcos e o Johnny, cada um fazendo 1. Pelo grupo B, o Bruno Polaco fez aí pro time da Água Tropical e o Classe A, né, empatou aí 1-1 com a Água Tropical e quem marcou pro Classe A foi o Luquinha. Pelo grupo C aí sim, o grupo dessa foto que você viu aí do time da Drogaria Total, que ganhou de 3-1 da Mancha Verde. O gol da Mancha foi marcado pelo Dudu,
Enquanto que o Marcelinho fez 2 e o Natan fez 1 aí para a Drogaria Total, que venceu o jogo por 3-1. Todos os jogos apitados aí pelo time que organiza o campeonato e também apitou 4 jogos em time. Maratona domingão, hein? A galera suou lá no campo do Sérgio Regiane, né? E domingo que vem tem mais, a gente vai trazer as próximas rodadas e a gente vai atualizando vocês também sobre quem é artilheiro do campeonato, como é que tá a classificação, tá bom, gente? Então fica ligadinho aí. Jornal de amanhã, de quarta-feira, a gente traz para vocês aí como é que tá o campeonato, a Copa Montreal de Futebol Médio. Vou voltar a falar agora lá de Jamaica, né? Jamaica, como eu disse aqui já no jornal, comemorou o seu aniversário e a gente esteve lá, né? Participando e aproveitando também, gente. No domingo teve um torneio de futebol lá. E o time da Veterano do Jardim Brasilândia foi o campeão do torneio de futebol de campo, né? O torneio de comemoração do aniversário do distrito de Jamaica. Ele teve aí 6 times convidados, né? E no final o time da Veterana do Jardim Brasilândia venceu aí o Jaciporã por 1-0. Tem a foto dos meninos com o troféu aí, João? Aí, isso aí já é lá na Veterana, gente. Depois do jogo, a galera foi lá pra Veterana fazer aquela festa, né? Tá aí o pessoal mostrando aí o troféu de campeão. Né, tem mais. Esse aí é meu amigo Antoniel Bafo. Bonita camiseta, hein, Bafo? Tem a camiseta do Corinthians. É, jogou lá pra Veterana aí. O Francis Mar, o treinador do time, junto com o meio-campo Gleison também. Mostrando aí o troféu da Veterana que ganhou aí o torneio. Tem o time, eu falo do time também, João? O time. É um verde fluorescente o uniforme do time da Veterana aí. Você tem a foto deles também? Embora não tá a foto aí do time. Esse foi o time que iniciou o jogo, gente. Tá faltando alguns jogadores aí, né? A gente não tem outra foto do time inteiro, então mostrar aí a galera que fez parte aí dessa vitória na primeira conquista da Veterana, a Veterana Brasilândia, que tá indo aí pro seu segundo ano, né? Não disputava campeonatos, agora começando a disputar campeonato. Começou bem a Veterana, viu? Primeiro torneio já voltou aí com um caneco, então tá legal a Veterana, tem que parabenizar o Laurentino, que faz um trabalho sensacional lá no Jardim Brasilândia, não só com a Veterana, como também com a garotada lá no domingo pela manhã. Agora vamos falar do futebol de Tupi Paulista? Agora sim, João, aquela foto que entrou errada naquela hora é da galera lá de Tupi Paulista, né? Na semana passada foi realizada aí a abertura oficial do Campeonato de Futebol Master. O Futebol Master, João, é uma foto que tem um time de vermelho aí. Vamos mostrar pra galera? É que tem um monte de foto de time ali, gente. Então eu vou orientar o João aqui pra gente não colocar a foto errada. Tem um time de vermelho aí, João, que é o time de Futebol Master. É, não era essa não, João. Essa aí é do time... Esse também é o time que tá jogando lá o Campeonato de Tupi Paulista. Mas esse tá jogando na categoria livre. Não tem uma foto de um time de vermelho aí, o pessoal? Eu não coloquei a foto, João? Vixe, quebrei o repórter aqui agora, né? Então vamos lá, vamos falar primeiro da categoria Master, então, gente, que é acima de 40 anos. Tem sim, João? Ah, tá aí, tem sim a foto do pessoal do time Master lá. Essa galera aí tem mais de 40 anos, né? Esse campeonato tá sendo realizado lá na quadra do Sérgio Donizete, né? É, na Praça Marechal Floriano. Torneio que homenageia aí o Adelino Pereira dos Santos, né? Um evento que é realizado pela prefeitura aí através da Secretaria Municipal de Esportes, que tem o secretário lá, o meu amigo Rogério, o famoso chupeta lá em Tupi Paulista, né? É, na primeira rodada aí, né, tiveram alguns jogos, o time do Gatti perdeu de 14-3 para a Marcenaria Fonte. É, no segundo jogo, a equipe do Vila Camargo venceu por 5-2 o time do Pataco, né? E também teve aí os jogos do Campeonato Média Categoria Livre. Agora sim, João, aquela foto que você colocou dos outros times aí, tem várias fotos aí. O Monte Castelo venceu a equipe da Vila Camargo por 2-0, né? E garantiu a vaga para a sua próxima fase. Tem aí mais um time que está na próxima fase, que é o Boca Seca. Aliás, perdão, esse daí é o Boca Seca, né? Que é o time do... o time de branco é o Bar Mercearia Califórnia, gente, tá aí, né? Tem também, então ficou assim, ó, no grupo C ficou a Imobiliária Tupi Paulista, o Bar e Mercearia Califórnia e o Aspo Mutupa. No grupo D ficou o Tênis Clube, o Ouro Verde e o time de Monte Castelo. Vou mostrar todas as fotos dos times aí, João. Tem 3 ou 4 fotos aí da galera, né? Esses são os times que vão jogar a próxima rodada, gente, que estão classificados aí para a próxima fase. Tá aí, então, os times que vão jogar a próxima fase do Campeonato de Futebol Médio lá de Tupi Paulista. É, a galera tá, o Chico tá estralando. Agora é a fase, né? Começa aí a fase final. 6 times classificados, 2 grupos de 3, passam 2 para a semifinal. E aí o Chico estrala para ver quem vai ficar na reta final. A gente mostrou aí 4 times que vão jogar aí a próxima rodada. Agora vamos falar de coisa boa, gente. A campanha de arrecadação de brinquedos continua sendo feita, viu? É a campanha de arrecadação de brinquedos para as crianças da aldeia indígena Alfai, lá do Mato Grosso do Sul, né? Você pode contribuir doando um brinquedo aí
Pode deixar aqui na sede da DLZ TV, na Fidelis Paulino de Arruda 42, ou entrar em contato com o Fernando, mototaxista. É o telefone que está aí no seu vídeo, ó. 99676-5426. Você pode falar com o Fernando. Aliás, o Fernando, gente, ele se disponibilizou a buscar os presentes. Você quer fazer uma doação, né, de brinquedo, mas você não consegue levar até o Brás, lá no Brás Mototáxi, ou até aqui na DLZ, ou lá na Brás Farma. Você pode ligar nesse telefone, 99676-5426, que o Fernando, ele vai buscar aí na tua casa. O Fernando se disponibilizou, então, a buscar os brinquedos. Aliás, você pode ligar também nesse telefone do Fernando aí, gente, para fazer sua corrida, né? Um motoqueiro responsável, tem responsabilidade, tem agilidade. Aliás, não só nesse telefone, como também no 3822-6793, lá no Brás Mototáxi. Brás Mototáxi faz serviço bancário também, tá? Então, de repente, você tem uma empresa aí, tá sem tempo de fazer a correria, liga lá no Brás Mototáxi e eles fazem a correria para você. A Paróquia Nossa Senhora Aparecida de Dracena, gente, a matriz, né? Ela tá realizando aí o seu 19º chá beneficente em prol da Associação São Francisco de Assis, o Projeto Vida. O chá vai ser realizado na pousada Bom Samaritano, dia 13 de abril, às 14 horas. Os convites custam R$ 25,00 e podem ser adquiridos aí na Secretaria da Paróquia. Então, tá aí, gente, o chá, dia 13 de abril, da Paróquia Nossa Senhora Aparecida. De 12 a 14 de abril também vai ser feita e realizada aí a Feira das Orquídeas. Vai ser lá na Praça da Matriz, né? Na sexta-feira, dia 12, e no sábado, dia 13, começa às 9 e vai até às 9 da noite. E no domingo, dia 14, vai das 9 ao meio-dia. É uma promoção aí do grupo de Fraternidade Espírita Severino Chagas, né? Que é o grupo que mantém aí a Casa do Caminho. Então, é uma ação social, gente. Vamos lá, você que pode gastar na Feira das Orquídeas, colaborar com, né, com mais essa ação aí, que ajuda a manter a Casa do Caminho lá no Jardim Brasilândia. Tá, então, essas foram os destaques das notícias, né? Mas tem muito mais lá no nosso site, viu, gente? Entra no www.dlztv.com.br e você vai ficar informado com a gente, tem essas notícias em detalhes e muito mais notícias para você ficar acompanhando. Entrou no DLZ TV, fica ligadinho ali que toda hora tem notícia nova, tem coisa boa para você ficar informado com a gente. Agradecer aos nossos parceiros e o nosso encontro está marcado amanhã aqui ao meio-dia, toda a galera das redes sociais, né? A galera de Jamaica também, gente, que recebeu a gente com muito carinho lá no final de semana. Eu tenho que mandar um abraço aqui ao subprefeito Adriano e toda a comunidade de Jamaica. Gente, ó, parabéns para vocês aí pelo aniversário, pela comemoração do aniversário de Jamaica e pelo torneio de futebol realizado no domingo, né? Muito bem organizado, a galera se divertiu lá. Foi realmente muito bacana fazer parte também dessa comemoração. Encontro marcado então aqui amanhã ao meio-dia. Uma ótima tarde para você. Fique sempre informado com a gente. E aí galera, meu nome é Marco Cirilo. Eu sou o Caio Martins. E eu sou o Átila Xenhê. E a gente tá aqui na DLZ TV com vocês. Curta a página, compartilha e faz o negócio acontecer aqui em Dracena, que é nóis. Brás Mototáxi, confiança e agilidade com total segurança. Buscamos e levamos suas encomendas, fazemos serviços bancários. Disque 3822-6793 ou 99635-7026. Atendemos de segunda a domingo, das 6 às 22 horas. Brás Mototáxi. Chega de esperar pela sua internet lenta. Na BCRede você tem internet em fibra ótica com alta velocidade de conexão. A BCRede Internet Banda Larga em fibra ótica. 0800-772-3010. abcrede.com.br. Verifique disponibilidade. Fala galera, Simone. Simária. Nós também estamos aqui com a DLZ TV, né, Simária? Ai, que TV maravilhosa. Ai, beijo pra vocês. Decore sua casa com bom gosto. Móveis Bom Jesus. Se você sonha em trocar seus móveis, Móveis Bom Jesus. Lá você realiza os seus sonhos. Com uma enorme variedade de produtos e uma ampla loja só para você. Há 15 anos atendendo na Avenida José Bonifácio, 2087. E aí galera, aqui é a Maria Mendonça. Também estou ligadinha na DLZ TV.
Um grande beijo! Dracena Solar. Chega de pagar contas altíssimas de energia elétrica. Dracena Solar. Com uma inovadora proposta de fonte de energia pura e econômica. Venha saber mais como economizar com a tecnologia Ecore. Energia solar ao alcance de todos. Avenida Presidente Vargas, 248. Galerinha, sou Gustavo Lima e eu também estou aqui ó, na DLZTV. Tamo junto, valeu! JR Importados. Tudo o que você precisa em um só lugar, em Dracena e também Oswaldo Cruz. Se você quer um ótimo atendimento e produtos de altíssima qualidade e com preço bem baixinho, o lugar é aqui, Mercado Bahia. No Hortifruti, os produtos são sempre fresquinhos. No açougue, as carnes são rigorosamente selecionadas. E o melhor atendimento é aqui. Venha para o Mercado Bahia. Aqui a economia é todos os dias. Rua Bahia, 457.